Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oração do Divino Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, e enchei os corações de vossos fiéis, e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito, e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos. Ó Deus, que instruíste os corações de vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre de sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Leitura da profecia de Daniel. Eu continuava olhando até que foram colocados uns tronos, e um ancião de muitos dias aí tomou lugar. Sua veste era branca como neve, e os cabelos da cabeça como lã pura. Seu trono era chamas de fogo, e as rodas do trono como fogo em brasa. Derramavam-se aí um rio de fogo que nascia diante deles. Serviam-nos milhares de milhares, e milhões de milhões assistiam-no ao trono. Foi instalado o tribunal, e os livros foram abertos. Continue insistindo na visão noturna. E eis que, entre as nuvens dos céus, viam como um filho do homem, aproximando-se do ancião de muitos dias, e foi conduzido à sua presença. Foram-lhe dados poder, glória e realeza. Todos os povos, nações e línguas o serviam. Seu poder é um poder eterno, que não lhe será tirado, e seu reino, um reino que não se dissolverá. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Segunda leitura. Leitura do Evangelho. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Marcos. Naquele tempo, Jesus tomou consigo Pedro, Tiago e João, e os levou sozinho a um lugar à parte sobre uma alta montanha, e transfigurou-se diante dele. Suas roupas ficaram brilhantes, e tão brancas como nenhuma lavandeira sobre a terra poderia alvejar. Apareceram-lhe Elias e Moisés, e estavam conversando com Jesus. Então Pedro tomou a palavra e disse a Jesus: Mestre, é bom ficarmos aqui. Vamos fazer 3 tendas, uma para ti, uma para Moisés e outra para Elias. Pedro não sabia o que dizer, pois estavam todos com muito medo. Então desceu uma nuvem e os encobriu com sua sombra, e da nuvem saiu uma voz: Este é o meu filho amado, escutai o que ele diz. E de repente, olhando em volta, não viram mais ninguém, e não ser somente Jesus com eles. Ao descerem das montanhas, Jesus ordenou que não contassem a ninguém o que tinha visto, até que o Filho do Homem tivesse ressuscitado dos mortos. Eles observaram essa ordem, mas comentavam entre si o que queria dizer ressuscitar dos mortos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Boa noite, família da Lareira. Vamos à reflexão. É o que a gente mais estudou. A gente pegou uns tópicos sobre a primeira leitura e o Evangelho. A primeira leitura da profecia de Daniel, a profecia dele dizia que Jesus aparece transfigurado na sua glória e não como homem do povo de Israel, mudando a sua figura, que vem para criar um novo tempo, que não é deste mundo, porque ele triunfará sobre a história da terra com a sua ressurreição. Seria o plano de Deus. E no Evangelho, o que acontece no Evangelho? Moisés e Elias estavam conversando com Cristo lá no monte sobre a ida de Jerusalém, sobre a ida para Jerusalém quando ele seria sacrificado. Isso indica que Jesus ele se transfigurou, assumiu uma forma gloriosa para conversar com Moisés e Elias. E eles
com certeza animaram Jesus a continuar no plano da salvação. E ao mesmo tempo, ele pôde testemunhar para Pedro, Tiago e João algo mais sobre a divindade dele, porque ouve-se a voz do Pai dizendo: "Este é meu filho amado, a ele ouvi." Pedro, Tiago e João puderam testemunhar um pouco do que seria a ressurreição de Jesus na figura gloriosa, mostrando um pouco do outro lado, sendo uma preparação, porque eles só conheciam Jesus como homem, e para não ficarem tristes e assustados com o que ia acontecer, que seria julgado, seria morto e em consequência ele ressuscitaria. Então, essa é a mensagem, porque eles conheciam a Jesus apenas como homem, não tinham visto ainda toda a glória dele. Então essa é a principal mensagem, e também para eles se prepararem para o que ia acontecer à frente. Então seria essa a mensagem. Então muitas vezes nós ficamos tristes. Você tem um parente que está em fase terminal e Jesus ele quer mostrar assim que há a ressurreição, há o outro lado, o lado bom, onde você vai ver na eternidade ao lado do Pai. E para não ter essa tristeza, porque nós aqui ninguém é de ninguém, nós somos do Pai. Então se Ele chama, então infelizmente para quem fica um pouco a tristeza, mas nós temos que ir se preparando para este momento. Então seria isso. Então nós vamos rezar um Pai Nosso para encerrar então este encontro. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santo anjo do Senhor, meu zeloso e guardador, se a ti me confiou, a piedade divina sempre me rege, me guarde, governe, ilumine. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Boa noite. Boa noite.